Oi, tudo bem com vocês? Hoje, terceiro dia da semana, vamos contar? Olha só, domingo, segunda, terça, terça-feira. Vamos estar lendo aqui no nosso cabeçalho? Já tá aí, 25 de maio de 2021. Hoje é terça-feira, vamos estar marcando aqui no nosso calendário? Olha só, então, 23 domingo, ontem dia 24, hoje é dia 25, tá bom? Bom, e para hoje nós vamos dar continuidade na letrinha que nós estamos estudando. Quem é que lembra qual que é a letrinha que a gente estudou ontem? A letra D. Quem falou, acertou. A letra D. Vamos fazer o som da letra D com a tia? Ó, D, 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 D. Tá vendo? O D de dinossauro. A letra D, ela não vive sozinha, igual aquela musiquinha. A letra D era tão tristinho, ela precisava de um amiguinho. A letra D chamou a vogal A, o D com a da. A letra D chamou a vogal E, formou a vogal, a sílaba D. A letra D com a vogal I, di. A letra D com a vogal O, dó. A letra D com U, ui, ficou apertadinho, du. Tá vendo? Vamos botar mais, mais. Ó. Du. Então, vamos lá? Da, de, di, dó, du. A família silábica da letra D, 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 D. A família da letra D, a gente usa ela para escrever as palavrinhas. E hoje a gente tem duas tarefas. Uma dessas tarefinhas é para escrever o nome das figuras que se iniciam com a letrinha D e com a sílaba correta, tá bom? Mas as letrinhas são importantes, mas os números também são muito importantes e os números têm uma sequência, entendeu? O número 1, não sei se dá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, os números têm uma sequência. E na atividade de hoje, da página 20, da página 33, do dinossauro, vocês vão estar completando, né, a sequência numérica, tá bom? Com os números que estão faltando, olha só, a tia Karina fez aqui, vamos aqui, só tem o número 4, vocês vão estar completando com os números que estão faltando, ó, número 1, 2, 3, o 4 já tá aqui, precisa pôr? Não, depois do 4, o 5, 6, 7, 8, 9, tá bom? Então, na atividade de hoje, é completar a sequência numérica dos números. Depois da página 33, vem a página 34. Vocês vão estar também escrevendo o dia de hoje, dia 25 de maio, vai estar escrevendo o nome da nossa escola, pedacinho do céu, aqui, aluno, e o nome da tia Karina. Complete com a família silábica da letra D. Da, de, di, dó, du. Então, vamos lá, ó. O dado. Será que começa com a letra D? E o A? Da. Será que começa com D? Será que começa com di? Aí fica dido. Dodo. Dudo. Então, vocês vão estar completando, certo? Tira a foto, manda para o meu celular, tá? Não esquece de estar completando, olha aqui, ó. Durex, diamante, dedo, dado e dominó. Tá bom? Um beijo e até amanhã.